a swing. And Natalia's taken it. That's a good dig from Gabby. Very clever play. Makris with a wonderful... Em cima da Fernanda Garay, Fabiola, bola pra Natália, chegou nessa diagonal, explodiu no peito da Sokolova. Que é isso, hein? Claudinha, Natália, que é isso? Primeiro ela acertou a Sheila e depois a Gabi. E a Gabi acusou ali, porque a bola foi pesada, hein, galera? Fabi, Natália. Impressionante a força que tem a Natália. Leia, Makris, chamou a Nath, a Fabiana chegou. Well, that's the best way to deal with it. This is what... Fabiola levanta, olha o ataque da Natália, nossa! Que é isso, Natália? Assim machuca, a bola explodiu ali na Yamaguchi. Gabi, outra vez o passe na mão, fica fácil para a distribuição da Fabiola e tem Natália enchendo a mão. Natalia comes through the middle.